amigos, cheguei para um novo vlog aqui no nosso canal e me diz uma coisa, tudo bem, tudo certinho, muitas novidades aí do outro lado, hein? Eu espero que sim, aqui desse lado, pessoal, tá tudo muito, muito bem e hoje vamos, ó, trabalhar muito, porque, ó, graças a vocês aí, ó, consegui fôlego financeiro e comprei aqui, ó, alguns eucaliptos e também tem mais coisinhas que tá nessa caixa aqui, não é nova ave, tá? Já eu volto aqui e mostro pra vocês e no vlog anterior eu esqueci de atualizar os filhotinhos de pombo burguesa que eu falei que ia atualizar, mas vamos atualizar hoje. Pra você que é inscrito, muito obrigado. Pra você que chegou aqui agora, inscreva-se, ative a notificação pra não perder nada e seja muito, muito bem-vindo. Vamos deixar aquele like pra fortalecer, ó. Clica aqui no joinha e ajuda bastante. Clicou aí? Poxa, muito, muito obrigado mesmo. Então, pessoal, antes de vir aqui startar o projeto Antipomba 2.0, vamos lá atualizar os filhotinhos de pomba burguesa pra não esquecer. Bora lá. Eita! Olha o Golias aí. As meninas, tanto a Juliette quanto a Eliette, pararam a postura. Foi só aqueles ovos mesmo, pessoal, uma postura meio regular. A Frozezinha parou de soltar a pena. Olha como fica bem bonitinha. Tá uma princesa, né? Olha só. Projeto Buff esse ano sai, com fé em Deus, viu, pessoal? Não, de verdade, esse ano tem que dar certo o nosso projeto Buff. Só precisamos de um machinho pra fazer as coisas acontecerem, pessoal. Gente, tem um Ganseriops dentro do ninho. Antes de entrar no viveirão, de verdade, vamos aproveitar esse momento e vamos lá pra ver o que que tá acontecendo. Nossa, tá dentro do ninho, bora lá. Gente, olhem só que flagrante. Vocês estão vendo, ó? Deixa eu tentar entender quem é que tá no ninho ali. Quando um tá longe do outro, é difícil ter uma referência. Porque o dimorfismo sexual do Ceriops é em relação ao tamanho. A fêmea é maior, mas aparentemente... quem tá lá dentro? Vamos abrir o portãozinho aqui, ó. E tentar ver. O que que ela tá fazendo? Ou ele, né? Dentro do ninho. Ah, olha lá, pessoal. É o macho. É o Romeu que tá lá no ninho. E não vai dar muito certo aquele ovo da galinhazinha ali, não. Vamos até tirar ele daqui, porque eu vi realmente a Mariazinha que tá vindo botar. E eu vi eles querendo pegar a Mariazinha ali. Então, o nível de agressividade dele tá muito, muito grande. Inclusive, a Mariazinha nem botou mais ovo aqui. Mas olha só. Tá vendo? Acho que faz parte aí, ó, do ritual da reprodução. O macho atrair a fêmea pro ninho. Vamos acompanhando aí as cenas dos próximos capítulos, hein? Vocês viram só, pessoal? Tava realmente dentro do ninho. Vamos acompanhando. Bom, hoje, na verdade... era pra fazer a reforma dessa baia aqui, começar a colocar esse lago no lugar, arrumar tudo aqui. Mas como a prioridade é colocar a tela ali por conta das pombas, até pelo fato das pombas transmitirem muitas doenças, vamos priorizar esse projeto primeiro, mas com certeza daqui a pouco a gente volta aqui, porque trabalho é o que não falta. O bom de esticar essa tela aqui depois é que eu não vou ter mais esse trem aqui, porque... aí, ó, tá vendo? Toda hora isso aqui fica me enroscando. Enfim. Vamos entrar aqui no nosso viveirão e fazer uma atualização. Ó quem já tá aqui na pontinha já. Raul, a Leticinha, as pombas cantando. Será que vamos escutar uma risadinha hoje? Olha lá, o nosso Raulzão tá ali de boa. Ó, pessoal, aqui rapidinho, só pra mostrar pra vocês, ó. Os filhotinhos não estão mais aqui. Vamos caçar ele no viveiro, ver onde eles estão. Cadê, ó? Essa época do ano o Raul fica mais tranquilo. Tá vendo, ó? Ele vai fazer a dancinha dele, mas... ele não tem aquele gatilho de querer atacar. Olha isso, gente. Ah, no fundo, olha lá. Ele já sabe que ele tem que ficar ali dentro. Bom, só pra não correr o risco, vamos deixar aqui fechadinho. Olha lá, depois que ele entra, ele quer atacar. Tá vendo, pessoal? São aves extremamente inteligentes. Faz um negócio umas duas, três vezes, eles já acostumam com a rotina. Vocês viram só? Fez a dancinha dele rapidinho, foi ali pro condicionamento. Enquanto eu tô aqui, ó, desse lado falando com vocês, olha quem tá aqui, ó, do outro lado. Vocês repararam que o olho dela é super azul? É muito elegante. Ó, aqui é o saquinho que infla quando ela tá cantando, ela fica... tipo isso, mais ou menos, tá? Aí incha. Né, Lili? Bom, por mais que eu queira, não posso ter esse contato de querer ficar fazendo carinho, porque senão, o que nós construímos até aqui
é desconstruído e ela volta a crescer uma groa humana. Vocês viram? Ó as pombas voando aqui, ó. Vamos atualizar o filhote. Ah, eles estão ali embaixo. Olha lá, ó. Vamos tentar chegar pertinho deles. Ó, aqui tá o nosso branquinho, que na verdade não é branco, lembra? É um alerquim. Ele tem uma única peninha alerquim, só que ela caiu. Aí tá parecendo branco, mas é muito lindinho. Ó, tá tendo um cortejo ali agora. Aí, gente, é muito louco, né? De um lado aqui a gente quer ter a proliferação das pombas e do outro lado a gente quer acabar com as pombas. Mas é, o equilíbrio é a chave do sucesso. Olha lá a dancinha ali, ó. Ó, essa daqui é uma canela. Esse aqui é uma ancestral. A dancinha do acasalamento. Parou. Aqui, ó, são aqueles dois filhotinhos que nasceram por último. Lembra? Ó, esse daqui provavelmente vai ficar bem parecido com esse daqui. Vai aparentar ser branco, mas no fundo, ó, estão bem espertinho, estão voando. Ó, o Rosello, tá ali. Esse daqui, será que é o quê? Alerquim ou canela? Acho que é alerquim, né? Se fosse canela, ele teria que ter essa cor aqui, ó, uniforme em todo o corpo. Mas tá vendo? Estão bem espertinho, já aprenderam a voar. As Rosellas voando também. Voando pra lá e pra cá. Gente, as codorninhas estão aqui, ó. A chinesinha. No log anterior nós atualizamos as Bob White. Eita, que a Letícia tá dando um... Opa, Lê, calma aí. Você vai me atropelar. Você tá parecendo um trator hoje. Ah, as codorninhas tava aqui. Eu me distraí com a Letícia, eu perdi elas. Aqui, achei. Olha aqui, pessoal, as codorninhas. Correndo aqui por debaixo. Vamos ver se a gente acha algum ninho. Alguma coisa. Vocês viram o pulinho que ela deu? Olha a agilidade. Parece um ratinho correndo, né? Aqui, as Rosellas não deixam crescer nada. Na hora que pensa em crescer alguma coisa aqui pra dentro, elas vêm, ó, e comem. Gente, elas são demais. Olha aqui, ó. Tudo marcadinho dos biquinhos dela, tá vendo? Pensou em crescer elas, ó. Traça tudo. Ó, ali tá o Pavarotizinho. Tava cantando bastante hoje cedo, pessoal. Agora... ele parou um pouquinho de cantar. Os periquitinhos namorando. Tava se beijando esses três. Olha que imagem bonitinha. Gente, é um arco-íris de cor, né? Ó, fêmea, fêmea. Esse daqui é um machinho. Você sabe a diferença? Ah lá, é por conta da narina, tá vendo? O macho ali tem ela azulzinha. E as fêmeas tem mais clarinha. Aprendi com vocês isso aqui. Lá atrás o macho. Calma aí, Max, daqui a pouco a gente vai chegar aí com uma bananinha. Bom, atualizamos tudo por aqui. Vai lá, Raulzão. Sem bicar, tá? Deixa eu pegar aqui, ó, essa madeirinha, porque vocês sabem que o Raul, ele é bonzinho, mas do nada, dá uns 5 minutos nele. E aí ele começa a querer atacar. Olha lá. Eita, meu Deus do céu, que é lindo demais, viu? Olha isso, gente. Muito charmoso o nosso garotão. Pensou uns grosinhos aqui no Aves e Criar? Será que vamos realizar esse sonho esse ano, pessoal? Poxa. Tô torcendo por esse momento, de verdade. Sabemos que a temporada de Grow é só lá no finalzinho do ano, mas vamos aguardar, pessoal. E esse ano vai dar certo. Ó, bananinha, Presley, antes de entrar aqui, ó. Mais uma vez, um agradecimento especial pra vocês que tá aí do outro lado adquirindo os produtos do Aves e Criar. Prova de que tá dando muito certo é a antecipação desse projeto. E logo, logo, pessoal, se Deus quiser, se continuar da forma que está, ó, vamos começar a replicar esse modelinho de viveiro nessa região aqui, ter pelo menos mais uns 5. E lembrando que ao adquirir um produto do Aves e Criar durante os próximos dias, você está concorrendo a uma visita aqui no Aves e Criar, tá bom? Vamos fazer uma live, a data vai ser divulgada aí nos próximos dias para conhecer ao vivo quem serão os ganhadores, porque vocês falaram que dois ganhadores é melhor, então é isso mesmo, pessoal. Duas pessoas poderão vir aqui. Ah, Bruno, e se a pessoa morar muito longe? Infelizmente eu não tenho como ir buscar vocês, mas aí dá pra fazer uma chamada de vídeo, dá pra gente trocar o WhatsApp, enfim, dá pra fazer bastante coisa legal, usar a tecnologia a nosso favor. Agora, vamos entrar logo aqui, ó. Que acho que alguém tá querendo banana. Eu juro que eu tô tentando entrar aqui, mas eu tô com um receio de ser atacado. Que ele chega do... Ó, pessoal, ó, ó, ele chega do nada. Oi, tudo bem? Como você é lindinho? Ai, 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 calma aí. Ai, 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 gente, sério. Ai, ai, ele tá arrancando meus cabelos. Ai, nossa, isso dói. Esse biquinho dele é muito potente, ele arranca o cabelo. Calma aí, Presley. Calma aí, calma. Ai, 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 só, ai, ai. A unha dele. Ai, ai, sobe aqui. Tô com medo agora. Tudo bem? Vem aqui, ó. Bananinha, bananinha, bananinha. Isso, come a bananinha.
Pronto. Sabe quem tava tentando fazer isso com a minha cabeça? Engolir? Pega aqui, rapaz. Ah, não. Ele é estressado. Fica ali fora, falando. E ele fica nessa vibe aí, ó, de querer comer logo. Aí na hora que eu entro, acontece isso. Esses ataques vocês acabaram de ver. Mas, gente, de verdade. Olha o tofu. Olha. Vem aqui, vem. Vocês viram só ele correndo pelo puleiro? Bonitinho demais de ver, né? Pula! Vem! Deixa eu me afastar um pouquinho pra ver se ele vem. Pra gente tentar ver a asa vermelha dele. Vem! Aqui, ó! Presley! Vem! Acho que ele já encheu, pessoal. Deu pra ver? Foi muito rápido, né? Chegou aqui. Olha o brilho. Pronto, agora chegamos aqui na Maia e no Max. Trazer uma bananinha pra eles. Vamos ver se o Max vai fazer barulho. Ó, aqui pelo menos eles só quer saber da banana, não quer saber de atacar. Eita, a Maia pegou tudo só pra ela. Olha, deixa eu cair no chão. O Max, isso que é realmente querer tudo mastigado. Vocês viram só, pessoal? Ele pegou do bico dela. Ah, mas ela é boazinha demais. Opa, mas olha lá, ó. Vocês viram só a linguinha indo lá no bico dela. Realmente tudo mastigado, hein, Max? Olha ela, ficou brava? Fala, Maia, tudo tem um limite. Mas tão de boa. Olha só, as peidezinhas chucar estão cantando aqui embaixo. Olha elas ali, ó. Por enquanto, nada de ovo, pessoal. Elas só ficam assim, vocalizando, mas não sai nada de ovo, por enquanto. Bom, agora vamos lá, porque temos que trabalhar um pouco. Um batalhão de pomba. Enquanto nós estávamos vendo tudo lá, olha quem é que estava aqui adiantando tudo. Manda um salve aí. Opa, é nóis. Ô tio, você acha que um dia a gente vai vencer essa batalha dos pombos? Já tá vencido, só fechar esse panorama aqui já era. Aí sim eu senti firmeza. Então, pessoal, bora pôr a mão na massa e esticar essa tela. Tem outra cavadeira, né, tio? Tem, ali, ó. Vamos acelerar. Olha só pra vocês verem como tá ficando. O Timazinho já colocou esse daqui, ó. Eucalipto de 4 metros. Por quê, pessoal? Tem que ser bem alto. Porque nós temos o nosso pé de uva aqui. Depois da poda, ele tende a querer soltar os brotos. E se ficar muito próximo da tela que vai passar aqui por cima, ele pode grudar na tela e rasgar. Então, já pensando lá na frente, vamos deixar bem alto. Aí depois que tiver esse daqui, aquele que a gente vai subir ali agora até lá na ponta, vamos passar um arame pegando do viveiro, grudando aqui, grudando ali, grudando todos. E depois vamos passar de assim, ó. Aí sim, vai dar pra jogar essa tela que nós costuramos semana passada, por cima. E o nosso projeto estará praticamente pronto, porque eu acho que a tela não vai dar pra fazer tudo. Então agora eu vou lá ajudar o Timazinho nas cavagens. Olha só, tô aqui cavando os buracos, e lembra que eu sempre falo que aqui no Aves e Criar, se cava um buraquinho na terra, já começa a minar muita água. Olha lá de baixo, pessoal, vocês estão conseguindo ver, ó? Peraí, vou virar, vai ficar melhor pra ver. Reparem só, se deixar, ó, ele enche aqui e vira um novo lago. Esse foi um dos motivos pra não ter cimentado o fundo desse lago aqui, ó. Porque ele mesmo se enche. Ó, tá vindo um pouquinho de água ali naquele cantinho. Aqui, ó. Mais um pouquinho. E é isso, já cavei todos os buracos. Timazinho tá... Bom, ele tava ali, não tá mais. Aqui, ó, fui buscar mais um eucalipto. Ó, aí a cabeça aqui, gente, pelo amor de Deus. Aí, tio, já tá no esquema aí o buraquinho, ó. Será que tá bom a profundidade? Aí é só grudar ele aqui com arame também, né? E jogar mais essa terra. Vamos jogar aqui. E já tem o último aqui. Aí depois desse daqui, dá pra fazer o arame passar por cima e se... conectar ao viveiro. Prontinho, terminamos de plantar todos os eucaliptos. O Timazinho tá terminando de instalar o último ali. Agora eu vou mostrar pra vocês o que, que tem dentro da caixinha. Mas antes, pessoal, olha aqui, ó, o tanto de pena que eles estão soltando. Vocês estão vendo? Eu vou até tirar isso daqui. Olha lá. E agora, sem essa curva, fica mais fácil das penas serem
sugadas pelo nosso ladrão. Lembrando que aqui é um cano de 3, mas depois vira um cano de 4. Ele fica maiorzinho lá dentro. Ó o sol vindo raiar, achei que ia chover. Eu tava pensando aqui, pessoal, eu acho que não vamos conseguir esticar a tela hoje. Deixa eu pensar direito e já eu compartilho a ideia com vocês. Vamos ver, abrir a caixinha agora. Olha lá, sabe o que, que é isso aqui, ó? Tcharam! São nossos arames, pessoal. Olha aqui, ó. Pra tensionar, pra fazer o mesmo procedimento que tá sendo feito ali, nós vamos utilizar esse daqui, que é o arame galvanizado, fio 12. Pra dar uma maior resistência. Ó, deixa ele aqui que a gente já vai esticar ele. Enquanto isso, vamos olhar nossas helicônias. Helicônia não, né? Essa daqui é estrelízia. Ó, essa folha já nasceu aqui no Avisê Criar. E tem uma outra nascendo aqui. E tem uma outra nascendo aqui. Então tá bonito. Essa daqui, ó, tem uma flor que vai desabrochar. E essas aqui, por enquanto, tá crítico o negócio. Olha, eu confesso que quando eu trouxe, eu me arrependi de não ter pegado mais pra encher isso daqui. Mas agora, vendo ela seca assim, eu acho que foi melhor ter ido com calma. Ó, pessoal, tem esse arame aqui e também tem esse daqui que sobrou do projeto anterior. Então já vamos pegar a escada e começar já a tensionar pelo menos esses eucaliptos que nós começamos a esticar aqui, ó. Agora. Prontinho. Já grudei ali na extremidade do viveiro. Agora o desafio é ver se eu vou alcançar aquela ponta ali, ó. Vamos ver o que, que vai dar. A escadinha já tá aqui no esquema. O Timazinho segue fazendo um reforço dele lá. Gente, Timazinho, o Tidemia, é do time da resistência. Eu vou fazendo os trem, eles vão fazendo reforço por cima. Olha aqui os araminhos que ele tá colocando pra evitar que o eucalipto ande depois que tensionar os arames. Pronto, já fixei a escada aqui. Vamos subindo. E ver se vai dar. Ficou meio alto, né? Vamos lá. Ó, já tô no último. Ixi, pessoal, chegou até aqui. Tá bom, né? Fica mais alto que o pé de uva. Então, já tá bom. Ele sobe um pouquinho. Natural, já era previsto isso mesmo. Agora é só esticar ele aqui assim. Como um passe de mágica, ó. Chegamos aqui no finalzinho e só falta colocar ali. E o esqueleto tá 50% pronto, pessoal. Então vamos fixar esse daqui agora. Cuidado pra não cair na espada, né? Opa, quase. É porque, opa, tá vindo pra ele aqui, ó. Prontinho. Agora, deixa eu descer essa escada aqui antes que isso leve um rola daqui. E deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a estrutura. Olha lá, o arame passa daqui, que vai pra esse, que vai pra esse, que vai pra aquele, que vai pra aquele. E chega lá onde nós estávamos agora, tá vendo? Tá dando pra ver ele passando aqui. No começo do vlog eu estava extremamente iludido, achando que eu ia conseguir puxar a tela hoje. Mas ó, pensem comigo. Pra colocar aquela tela, nós temos que costurar aqui. E a partir do momento que costurar aqui, vamos ter que colocar ela por cima dos arames que nós temos que passar nessa posição ainda. E como nós não temos o total de tela, vai ficar um vão aberto. Aí, além de ter o problema das pombas aqui, voltaremos a ter os problemas da pomba aqui. Então vamos ter que recuperar fôlego financeiro para comprar o restante da tela e aí sim colocar os arames que falta de assim e esticar tudo de uma única vez. Bom, pelo menos o esqueleto está pronto. E paralelo a isso, pessoal, olha essa planta como que estava linda. Enquanto eu estava ali esticando os arames, o tio Mazinho colheu um cacho de banana e ele me falou que depois que tira um cacho de banana, tem que tirar a bananeira para ela poder produzir novamente. Eu, sinceramente, não sabia disso, você sabia? E o bom disso é que ele cortou a bananeira e tem uns pedaços ali que a gente vai dar para as aves. E vocês sabem, né, que as folhas de bananeira servem como um vermífugo natural. E além da bananeira, ele achou um pé de chuchu e tinha chuchu brotando. Vamos plantar chuchu também. Olha só que maravilha. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, pessoal. Vocês estão vendo, ó. Tá esses pedaços de banana, que é o tronco dela mesmo. Vamos abrir ele aqui e jogar lá pros gansos. Tenho certeza que eles vão adorar. As folhas eles comem também. E aqui no meio do mato, ó, tem um pé de chuchu brotando ali. Vocês estão vendo? Olha que bonitão. Eu amo chuchu. Vocês gostam de chuchu? E olha o que o Timazinho achou aqui pra nós. Vamos aproveitar e plantar na nossa cerca lá de cima. A gente picotei um pouquinho de folha de bananeira aqui. Vamos ver se eles vão vir aqui comer. Deixa eu jogar aqui. Nossa, foi você mesmo que fez esse barulho? Parece um arroto. Olha lá, ó. Olha uma tilápia, uma carpa aqui. Ah, não, é um cano. Achei que era uma carpa.
De vez em quando elas aparecem. Olha lá, tá comendo bastante. Gostaram. Agora pros gansos, ó, eu vou levar, além de folha, essas partes do interior aqui. O que eu fiz? Eu peguei um caulinzinho, cortei no meio. E agora eu faço assim, pessoal, pra ajudar eles. Apesar que o bico do ganso é extremamente potente. Mas assim, ó, fica esses pedacinhos e fica mais fácil pra ele comer, eles comerem. Aqui, ó, tá vendo? Eles pegam esses pedacinhos aqui, ó. Parece palmito, né? Será que dá pra comer? Eu não. Bom, não vou comer. Melhor deixar pros gansos. Mas, gente, parece palmito de verdade. Tem gosto de nada. Olha aí, o Golias, vamos ver se ele vai gostar. Vou colocar um pedacinho aqui pra eles, ó. Deixa eu se afastar. Nossa, que desfeita. Vocês estão muito mal acostumados. Elas estão tímidas, pessoal. Mas o Golias está muito lindo, né? Todos os gansos estão lindos também. Olha lá, estão vindo. Bom, vamos lá para os tulus. Que os tulus geralmente são bons de bico. Eita. Ia dar chacoalhada ali. Acho que eles esqueceram. Antes eles comiam muito. Faz tempo que eu não dou, eles estão estranhando. Bom, vou levar em consideração que eles tomaram café agora há pouco e o papo tá bem cheio. Ó, essa parte aqui agora, vamos levar lá pra cima, onde ficam as galinhas, os perus, os emus, e ver qual que será a reação deles. Nossa, pra que academia? Pra pronto, que? Já trouxe pra cá, todo mundo ficou com medo a princípio, aos pouquinhos, ó. Ai, gente, tô ofegante, calma aí. Eita, você viu? Ele deu um pulo ali. Aos pouquinhos eles estão chegando, perdendo medo. Ó, o peru já tá comendo ali. Ó, o peru, o emu australiano. Que isso? Ó, o outro ali, ó. Meu Deus, será que é de comer? Ou é só de olhar? Vai lá, emuzão, come. Tô meio tímido, pessoal. As angolas, os patos já começou. Depois que os emu descobrir isso aí, não vai durar um segundo. Voltei aqui pra buscar o chuchuzinho, pessoal, pra gente já plantar. E olha só. Estão se acabando. Eu já aproveitei e coloquei pra todas, ó. Tem um pouquinho ali, tem pro cisne, enfim. Já coloquei um pedacinho pra todo mundo. E agora vamos lá plantar o chuchuzinho. Aqui os nossos chuchuzinhos. O próprio chuchu é a semente, digamos assim. Olha só, tá vendo? De um lado sai a ramificação e do outro lado aqui começa a sair as raízes. Então ele tem que ficar, ó, assim, pessoal, dentro da terra. Olha só, aqui dá pra ver melhor a raizinha, ó, a ramificação saindo aqui. E aqui a mesma coisa, tá vendo? De um lado a raiz, de outro lado o chuchuzinho. Então é só deixar ele assim, ó, e cobrir. E a ideia é colocar nessa parte aqui, ó. Vou plantar e vou mostrar como que vai ficar. Dois ficarão aqui, ó, próximo a esse pontalete. Já serve de apoio, olha lá, ó. A ramificação sempre apontadinha pra cima e a raiz pra baixo. Esse daqui ainda tá bem pequenininha a raiz e não apareceu a brotação ainda. Pronto. Agora ele em contato com a terra ali, ó, já era, ela vai entrar. E esse daqui, que já tá um pouquinho mais desenvolvido, eu já deixei um buraquinho aqui, ele pode crescer e ir se grudando na tela. Vamos jogar um pouquinho de terra aqui pra apoiar ele. Nossa, gente, eu não sei vocês, mas eu amo mexer com terra. Renova as energias, fala a verdade. Olha que maravilha, que coisa boa. Prontinho. A ramificaçãozinha tá aqui, já tá em contato com a terra. E agora é só esperar o nosso pé de chuchu crescer aqui, ó, pra gente vir colher e fazer um chuchu cozido com ovo, ó. Uma delícia. Se colocar um coentrinho a mais, ó, fica melhor ainda. Bom, pessoal, iríamos esticar a tela, não deu. Em contrapartida, do nada, plantamos um chuchu aqui na nossa cerca. E é nesse clima de pré-pé de chuchu que eu vou me despedindo de vocês. Muito obrigado por terem acompanhado. Deixe o like para fortalecer. Um beijo, um abraço bem apertado. Fiquem com o nosso bom Deus. E ó, até qualquer hora, viu? Tchau!